Sabe qual é a distância entre a sua cidade e a Assembleia Legislativa do Paraná? Nenhuma. Com o projeto Assembleia Itinerante, vamos percorrer todas as regiões do estado. Os nossos deputados vão estar prontos para ouvir você, receber ideias e sugestões de projetos para melhorar a sua vida e da sua cidade. Porque somos a sua Assembleia Legislativa do Paraná. A Assembleia da Gente.